Salve, rapaziada! Pra quem não me conhece, me chamo Wallace, o nome do meu canal é Wallace046 e hoje vim apresentar pra vocês minha nova conquista, o MT-03 do ano, tá? Pra quem me acompanha já há um tempo sabe que eu tinha uma CB300, sofri um acidente com ela, mas Deus me abençoou com essa belezinha aqui. E nós tá aqui, ó, com a Kawasaki Z900 também, tá, filho? Pra nós brincar, vai vir videozão com ela, então acompanha nós aí, fechou? Deixa aquele like, se não segue a gente,